Tiago, aqui acho que nós estamos onde que vocês se depararam com uma das primeiras grandes dificuldades, né? Não é? Conta aí, o acesso. A gente comprou um terreno que não dava pra chegar, né? Foi a primeira... Essa estrada que a gente tá subindo, a primeira versão dela foi aberta na mão. A gente foi... Que na foi, mão tipo, é no enxadão, né? É, daí que foi assim, né? Aquele cartão de visita, assim, né? Falou, pô, se... Pra ver se aguenta o tranco mesmo da vida na roça, né? Vamos logo encarar uma missão, assim, já bem... Pois é, e primeiro já... vocês colocaram pedra, que você tava me dizendo, é isso? Tentamos colocar pedra na estrada, mas por ser muito íngreme, as pedras não paravam. O próprio carro, quando subia, ia espalhando as pedras, quando chovia, cavava. E isso foi, assim, durante muito tempo, a gente usou, muitos anos a gente usou aqui o sítio, mas a gente não conseguia subir de carro quando chovia, que é 70% dos dias aqui, né? Agora, quando é que vocês perceberam que vocês tinham que fazer essas canaletas laterais aqui? Porque tá muito bem feito, né? É, até teve gente que já veio aqui e falou, pô, mas isso quem fez o projeto de escoamento e tal? Eu falei, pô, ninguém, né? Nós, assim, a necessidade, conforme a gente via aqui, onde cavava mais, a gente vinha corrigindo. Então essa estrada que foi feita, não é, né? O pessoal às vezes chega e acha que você consegue chegar e abrir com a máquina e fazer em cima. Não dá, precisa assentar precisa entender o comportamento da água, ver, né, o volume. Porque às vezes a gente pensa só na estrada, mas o pasto, como era aqui, né? Você vê aqui que legal, né? Tipo, essas árvores aqui não tinha nada. É tudo novo. A gente tem umas fotos disso aqui, assim, há 5 anos atrás, era um pastão, tinha gado aqui no sítio. Então não deixava crescer nada, não tinha árvore, não tinha nada, nada. Então a água mesmo escorre, né? Ela encontra os caminhos, né? Não é só água daqui, é água do resto todo do terreno. É uma água que não penetra e que vem daqui embaixo. Tom, né? Ó. 3 anos ele tem, né? É, você acha que força nas pernas já, né? Ah, o pessoal vem pra cá, nossos amigos às vezes vêm visitar, a gente tem que pedir pra ele maneirar o ritmo, que ele tem que andar mais devagar, porque ele é nascido aqui, né? O pessoal não consegue acompanhar o ritmo dele já. Ele normalmente sobe correndo, sobe menininho da montanha. Olha lá. Ok, esse foi o primeiro obstáculo, né? Vocês acabaram optando por fazer essas placas de concreto? É, a gente... É armado isso, né? É com ferro, tudo. É com malha, aquelas malhas de laje. Tem gente que faz com 15x15, a gente acabou fazendo com aquela malha 10x10, que Nossa. Ela é um pouco mais, mas é porque sobe muita máquina ainda, sobe caminhão, muita a pesada, gente precisa, né, de entrega, então... Pra não ter problema de ceder, né? Então a gente acabou fazendo. Só as curvas são concretadas inteiras. O resto do caminho, onde é mais reto, assim, são só as faixas mesmo. Ah, tá certo. E também ainda falta, Chico. Sempre falta. A gente sabe que tem lugares que ainda falta colocar mais manilha, canaleta, mas isso é muito caro. Isso foi uma das coisas, assim, que... Tá faltando coisa aqui ainda nessa estrada? Nesse pedaço aqui a gente acredita que não, tá pronto. Mas a estrada ali pra frente, ela acaba, ainda falta. Uhum. A estrada não tá pronta, não. Ah, ainda... Né? Porque aqui eu tô achando que tá bem estabilizado, né? Não, aqui a gente acredita e espera que espera já esteja que sim, né? Finalizado. Mas muito embora a prática tenha já mostrado pra gente que muitas coisas que a gente achava que estavam prontas e acabadas, ainda não estavam, ainda precisavam de melhoras, mas aqui já faz alguns anos que a estrada tá aqui, tá bem estável, assim. Vocês estão escolhendo as plantas para colocar aqui, que eu tô vendo tem ingá, ipê, tem esse gerivá aí, né? A maioria nativas. Mas é vocês que plantaram? Tudo plantado, é. A não, gente plantou tudo. Não foi que você deixaram a natureza trazer? Só as piúvas, né? Que o pessoal chama, esses ipês, né? É. Esses são... A gente não plantou. Não plantou. Esses tinham. Uhum. Mas o resto, todos os ingás que você citou, esses... Os pau-jacaré... João de Oliveira ali, mastreiro. É, eu não sou muito... Você não sabe os nomes. Não sou muito bom de nome de árvore, não. Mas a gente... Foi sempre só com nativas, né? A gente foi adquirindo lotes com nativas. E aí dá pra comprar fácil isso aqui em São Francisco? Não? Dá. Quem vende muda aqui é o Pedro, onde era o viveiro arbóreo, agora não é mais arbóreo. Mas ele tem um viveiro bem legal. Sim. Ele é da associação também de produtores. E... por outras vezes, uma coisa que faz muita diferença aqui pra nós, Chico, é o projeto Conexão Mata Atlântica, que atua muito fortemente aqui em São Francisco. Agora mesmo, nessa última estação chuvosa, a gente recebeu 3 mil mudas do projeto. Então,
de doação mesmo. A gente participou do edital, se inscreveu para receber essas mudas. A única contraprestação é plantar. É plantar. Então eles vêm fiscalizar se a gente tá plantando e dando manutenção, cuidando, porque essa é uma outra questão também, né? A pessoa às vezes acha que é só plantar e missão cumprida. Mas nos primeiros anos tem que roçar, tem que coroar, tem que cuidar. Formiga não coma, né? A gente perdeu muita muda aqui pra formiga, muita. Milhares. Uh-huh. E a gente, igual formiga, a gente vai lá e planta de novo. Tem trabalho de formiguinha. A gente combate elas com o veneno dela, a gente vai lá e faz de novo. Mas legal. Até chegar o momento que elas não vão conseguir, né? Vai ter tanta árvore que... Não, que elas vão comer e não vai fazer diferença pra vocês, né? Porque as formigas o pessoal combate e quer eliminar. Mas não é o caminho, né? Porque as formigas são importantes. Elas... A regeneração. Levam a matéria orgânica pra camadas do solo que a gente não é capaz de fazer. Então esse tipo de... trabalho das formigas é fundamental também, né? É que não coincide com a nossa vontade momentânea, mas a gente tem que saber respeitar a natureza e não trabalhar contra, né? Uhum. Trabalhar a favor. Isso aí, esse postezinho, o que é a internet? Essa é a internet da casa de baixo. Uhum. Porque tem que ter visão da antena. Ah, e lá embaixo certo, não tem. A visada da antena, né? É. Bom, lá em cima deve ter uma vista mais bonita, né? Então Sim. A gente vai pegar esse lá em cima. Esse poste aqui eles vão tirar. Ah, é? Agora passou a rede ali na frente, tá vendo a rede nova? Tá com os Sim, cabos tá, meio caídos tá ali. Tá fazendo uma rede nova, né? E agora eles vão tirar isso aqui daqui. É curioso, né? Muita gente... Opa, vamos lá. Muita gente pergunta pra gente, ah, mas que tanto vocês fazem aí, né? Mas o... Essa é uma boa pergunta, que sempre me faziam também. Que tanto vocês fazem, mas ninguém vê, né? A estrada que foi aberta, a energia que foi passada. Que ninguém tem esse problema na cidade, né? As árvores que foram plantadas, todo mundo acha que isso aqui estava pronto já. Drenagem. É, porque essa estrada não é uma coisa que vocês fizeram e acabou em questão de meses. Vocês foram aprendendo como devia fazer hoje, e refazendo, né? Tem que dar manutenção, mexer. Legal. E o negócio da água, quando capta água assim da natureza, sempre dá problema, né? Entope regularmente. Choveu, entope. É. Eu já tive problema de água assim, de raiz de bananeira entrar dentro do cano e obstruir, você acredita? A gente teve, não era de bananeira, mas tivemos esse problema que a gente não descobria por que tinha parado a era água. Era raiz. E era raiz. Por causa de um buraquinho, a raiz entra ali dentro, é isso? E cresce lá dentro. E cresce lá dentro, é. Até entupir. É. Então vocês vão aprendendo, quem quer morar na roça. É. Ah, ali em cima já são as casas, é isso? Aquela aqui de baixo é a nossa casa. Que, então, vamos explicar. Vocês estavam morando até poucos meses nessa casa que a gente estava ali embaixo. É, a gente mudou pra cá em janeiro. Em janeiro. Cada um tá numa casa, é isso? Aquele ali em cima é um chalé que a gente fez pra alugar pelo Airbnb também. Uhum. Só que como nasceu o Caetano e a gente estava já também no... A casa já tava com 5, daí falou, pô, agora com 6. Eu falei, então vamos fazer o seguinte. Os dois casais se separaram. É, a gente fez nossa separação de corpos, nosso divórcio. E eles estão ocupando temporariamente o chalé, mas agora um dos planos é eles construírem também a casa deles. Legal. E daí esse chalé ali que eles moram hoje vai ficar para alugar também. Então, com essa consciência ecológica, vamos dizer se dá para dizer isso, por que vocês não construíram com terra? Me digam. O que pegou para nós, a gente tem muito interesse em fazer bioconstruções e trabalhar com isso. A gente já até estudou bastante sobre isso. Mas o que pegou muito assim para nós, pelo menos assim, né, que foi uma decisão assim, conversada, a gente não tinha bala para errar. A gente não podia fazer e depois perder, assim, porque a gente não ia ter grana para fazer então, de novo. Vocês não encontraram um know-how que desse para vocês a segurança de que... Ser a casa que vocês queriam. Definitivo, assim, que ia ser e não ia precisar ficar refazendo. E a terra aqui, a gente se preocupava pela umidade, né? Eu acho que se a gente morasse num sertão, num lugar assim com menos pluviosidade, a gente ia considerar um... Sei. Mas aqui, a gente arrepiou com a chuva. A gente lá embaixo tinha um problema constante com a umidade, assim. A gente, teve no começo até a gente entender... O que a gente precisava fazer? Colocar calha e cuidar da água mesmo lá na casa? Poxa, a gente perdeu coisa. Direcionar a água, né? É. Com um mofo, bolor, muita dificuldade. Mas aqui em cima do morro, né? Aqui acho que é mais... É mais seco. E agora uma coisa que eu sempre penso nos lugares que eu vou morar. Não colocar muitas árvores em roda da casa, para não ficar sombreado. Aham. Uh-huh.
Porque aqui a gente, por causa de ser frio, a gente precisa do sol, né? Precisa. É. E até por árvore perto da casa tem um problema da árvore cair em cima da casa. Cair galho, né? Já aconteceu na casa lá de baixo, pois já é. Caiu galho, já... Que é uma casa mais antiga, né? Tem mais árvores perto. Mas com certeza, por exemplo, o espaço que a gente pensa em fazer aqui, a nossa sede, uma cozinha, tá? Esse espaço sim vai ser de barro. Uma cozinha coletiva, é isso? É, não? A gente com certeza vai ainda fazer bioconstruções aqui, faz parte da nossa ideia, faz muito parte da nossa crença. Pois é. A gente não fez nas nossas próprias casas, por isso mesmo. Eu falei, vou fazer uma casa que eu vou ficar velhinho aqui e vou... Ah, você pensa aí? Eu já pensei isso algumas vezes na vida. Ah, eu... Eu não sei se vai mudar, pode ser. Eu achei que até ia ser enterrado naquele local, mas descobri que não pode fazer isso, né? Essa foi a primeira e única casa que eu fiz pra mim até hoje. Uhum. Já fiz muitas pros outros, mas... É, vamos falar que você e o Rodrigo botaram a mão, não sei se as meninas também, né? Vocês serviram de ajudante aí. Ah, sim, mas as meninas também. Também. Todo mundo, vixe, pintura, senão não, a gente ficava mais de servente mesmo, porque a gente não tem habilidade. E as meninas mais no acabamento. E as meninas mais tudo, puta, pintura de janela, de tudo, as meninas puseram a mão na massa em tudo, tudo. É, projeto, bom, projeto tudo bem, né? O negócio é botar a mão no cimento ali. Mas é, a gente tem uma ideia de fazer um estúdio fotográfico, um ateliê aqui, e que envolve essa coisa do coletivo, queria chamar outras mulheres para participarem, né, de uma obra ecológica, saber botar a mão na terra mesmo, erguer não, as coisas. Os workshops podem ser na construção disso mesmo. Então né? A gente, um dia se der certo, vai ser legal montar um espacinho desse de trabalho com a ajuda do pessoal até que a gente conhece aqui. Legal. Ô Thiago, você estava falando a coisa da umidade, mas assim, se você fizer uma mureta, como fala, a fundação, se ela passar de 50 centímetros de pedra, ou você pode fazer de cimento mesmo. O que ficar para cima de terra é seguro. Eu já ouvi isso mesmo. Sim. Tem uma amiga nossa arquiteta, ela falou que ela fazia essa fundação de rachão e que faz o beiral bem grande também, né? Extrapola no beiral para tirar a chuva da parede, né? Só isso. É que o pessoal que trabalha aqui com a gente, nossos colaboradores, falaram já, moraram em casa de barro, falou, pô, todo ano tem que barrear a casa não, de novo é assim, e sei não, lá o quê. Mas é ignorância mesmo isso nossa. Isso é porque não fez teste com os materiais para ver qual é o mais adequado. Aham. Que dá para fazer isso sim. Existe inclusive revestimentos que são hidrofugantes, eles não deixam a água entrar. Passa o ar, mas não passa água. Tem natural e tem artificial. Então, se você fizer teste com a terra, você vai perceber que tem uma que não vai rachar. E aí, essa é adequada para você. E, na verdade, não é nem só a terra, é a mistura que você faz de terra, areia e cal. Entendeu? E vai cal, né? Pode ir cal. Pode também não ir, mas pode ir cal. Então, existe uma mistura que não vai rachar igual o povo fazia, pegava o barro que estava do lado da casa, colocava e às vezes ia rachar, né? Entendeu? A gente partiu para essa linha mesmo, sendo ser bem sincero, foi por insegurança, a gente por medo de errar. Eu falei, pô, eu não queria dar um tiro. A gente, até como a gente conversou, erramos um monte de coisa, várias coisas que a gente tentou. Uma das primeiras opções nossas foi o tijolo ecológico. Sim. A gente tem bastante coisa, porque é aquele da mureta ali no fundo de casa, sabe? Uhum. Mas você vai ver lá em cima, a gente fez a nossa composteira e um quartinho para insumos agrícolas com ele. E os tijolos estragaram, cara, completamente. Eles estufaram, os tijolos estão derretendo. Ah, então, mas então não foi feita a mistura não certa. Foi, isso que a gente concluiu depois, que o cara que porque fez, a gente lá comprou, não, pode dar errado. Não era pra acontecer, não, a gente não. Falou com um monte de gente, a galera falou, meu, não. Isso não pode acontecer e tal, mas você vai ver lá o que aconteceu, você vai ver os tijolos, eu vou mostrar pra você. Contratando alguém que trabalha com isso, não é que a gente fez o nosso foi alguém tijolo. Que fez mal feito. É uma empresa. Foi o uma cara empresa. Trabalha com isso. Não, era uma prensa legal, a gente foi visitar o lugar, tudo, e assim, aí a gente ficou desanimado, falei, pô, imagina se fosse minha casa, que era o então, que a gente ia fazer. A gente comprou tijolo pra fazer a casa. Por isso que eu acho que quando a gente vai fazer diferente, a gente precisa estar envolvido até o pescoço e a gente precisa fazer os testes e estar junto ali. É super importante quando a gente trabalha com terra, fazer o teste. Na Marcela e o Orlando, eles fazem isso, eles costumam fazer isso. Vocês já viram meus vídeos com eles? Acho que esses então não. Eu vou passar o link pra vocês que vocês não fizeram a lição de casa. Isso era importante. Qual que era aquele? É o disso. É o Orlando é o venezuelano. E a Marcela é uma que trabalha com revestimentos, assim. É o de Monteiro, lá? O Orlando é o de Monteiro, ah, é. Tá, isso aí, a Marcela tá aqui em São Francisco, é. Ah, que legal. Ó, sua casa tá ali, ó. A minha casa tá lá? No meio daquelas nuvens? Aham. Mas não tem ninguém lá.
Então, gente, agora como vocês vão me mostrar aí, vai. O que vocês querem mostrar? O que você quer dar uma volta? Eu quero as plantas. O Chico Abelha gosta de fogão de lenha e horta. Roça também. Roça também. É, a gente aqui, ó, das coisas legais, essa é uma... A gente já fez 4 fossas de bananeira aqui no sítio. Ah, isso aí, então, isso vamos falar. Como é que vocês jogam a água, né, das casas? Todos os projetos, eles têm o esgoto, ele tem uma separação já de água negra, que vamos é a água... Vamos lá. Proveniente dos vasos sanitários, né? Uhum. E a água cinza, que é a água das pias, chuveiro e tal. E a gente trata de formas diferentes. A gente usa um círculo de bananeira para tratar a água cinza e esse sistema de bacia de evapotranspiração para tratar a água negra. Uhum. Então, resumindo, a água cinza... Um círculo de bananeira. É importante separar, né? Muitas casas, principalmente na cidade, juntam, né? Ele as até duas. Sai separado, mas na hora de sair da casa, você junta tudo e joga na mesma rede, o que é um crime, assim, né? A gente aprendeu, por exemplo, que a função da água num vaso sanitário, ela é simplesmente movimentar, ela serve como condutor, dejetos, né? Mas aí você transforma lá, às vezes, que nem sei, o cara tem um banheiro seco, o cara faz as necessidades lá e é um volume muito menor, mas na hora que você dá uma descarga de 20 litros, você transforma aquilo, você multiplica, né? Você transforma em 20 litros de água com fezes, né? Uhum. Então, a gente tentando mesmo fazer... Esse sistema é muito bacana. A gente já tem 4 aqui. Todas funcionam muito bem. Temos estão funcionando faz anos. Porque, mas tem 4 casas aqui, não? É uma da suíte, uma da casa tá lá embaixo que a gente adequou. É porque ela não estava feita. Tá. Essa aqui, ela comporta mais... Mas, porque ela foi superdimensionada, ela é bem grandona. Você pode ver, essa aqui tem 6 metros. Ô, filhinho. E aí a gente fez uma rede de esgoto. O que, filho? Conhecer a casa nova. Mas a casa nova? Qual que é a casa nova? Essa aí? Você quer mostrar a casa nova? Isso aí, a mamãe vai me dar foto depois. Uhum. Tá bom? Vamos mostrar a estufa pro Chico, ele gosta muito de ver plantas. Das plantas, eu quero ver as plantas. Ô Thiago, você estava falando da evapotranspiração aí. Tanto isso como o ciclo da bananeira precisa de estar abastecido sempre, né? Porque senão as plantas morrem, não é? Sim. Aqui ainda, elas com a chuva, né? Como o pessoal recomenda muito que você mantenha a fossa sempre coberta, que é para evitar que a água de chuva também encharque, porque a água do vaso é suficiente para o sistema, né? E quando não tem, daí vocês abrem. Mas aqui, assim, a gente... Vocês estão sempre de olho aqui, né? Usando e tal, acho que não... Legal. Assim, até então é muito bacana. Uma coisa legal que aconteceu, ver como é, né? A gente não conhecia isso, a gente começou a estudar e descobriu esse tipo... E popularizou pra caramba isso também. Quando a gente chegou era uma coisa alienígena, assim. A gente fez essa, o Celso trabalha pra nós, ele falava, mas isso não dá certo, isso agora não vai funcionar. Agora a prefeitura tá dando. Agora a prefeitura tá dando, né? Isso que eu ia comentar. Ele mesmo, depois que... Aqui ele já pegou pra fazer de final de semana. Como ele aprendeu como fazia, ele já fez várias outras. Ele fez uma na casa do pai dele, ele fez uma não sei aonde. Tem uma ali no casarão, lá no parque municipal. Que legal. E é uma coisa que até a prefeitura mesmo agora, como você disse, está oferecendo isso para as pessoas, que é uma solução elegantíssima, né? Tipo, claro. Você não terceiriza, né, o seu... é responsável pela sua própria existência, não, né? Terceiriza tipo, o próprio lixo. Você se responsabiliza pelo... Mas na verdade que nem lixo, né? É isso, pô. Tratado da maneira adubo. Certa é um adubo, é né? Adubo, tipo, tem, claro, a diferença entre os patógenos nossos, existem alguns cuidados a mais, né? Tipo assim, você não pode usar... O pessoal que faz banheiro seco, né? Mas se for feito direitinho, deixar os meses necessários para ter mesmo o processamento ideal, fica inerte. Eu acho que pode usar até, mas o pessoal recomenda mesmo que não, esse tipo de adubo, quando envolve fezes de cachorro ou de humano, que a gente não use na horta, né? Mas você pode usar para uma árvore, por exemplo, pode usar para adubo de... Né, de... Legal. Até para frutífero acho que dá, porque o ciclo é mais longo. É mais longo, eu acredito também. O pessoal jura que pode comer essa banana, Chico, da fossa, cara. Eu a galera como. Fala que pode. Eu também. Eu como. Eu também como. Eu sou cabreiro, eu não como não. Mas... e essa aguinha linda aqui, cara, que bonito isso. Olha só. Isso aqui dá um cartão postal, né? Privilégio, né? Eu acho. As fotos mais bonitas assim que tem do sítio. É aqui, né? Esse pedaço aqui, E o Tom adora nadar aqui.
Ah, o Tom nada aqui? Ah, todos nós, é. Que legal, cara. A gente adora nadar aqui. Vocês que fizeram esse açudezinho? É. Ele é o ladrão da água. Ah, tá. Então, a água. A água é outra coisa que é importante, né? Vocês têm nascente ali pra cima? É. Privilégio, uau, né? Uau! Mas é nascente também... aqui no meio desse pasto? Na verdade... Inclusive, a gente rebrotou a nascente plantando. Ah, tá. Eu acho que não se está... Revitalizaram. É difícil ainda estimar. O que aconteceu aqui, a gente, quando comprou o terreno, o corretor mostrou para nós a nascente que alimenta a casa lá de baixo, que é uma nascente que fica já mais para baixo, e uma outra nascente que fica, a gente não tem vista dela aqui, porque o terreno ele tem essa face aqui, que é mais ou menos norte, que é essa orientação, e uma face predominante que é virada para o oeste, que a gente não vê daqui, porque tem aquela crista ali da montanha, mas a maioria do nosso terreno... É face fica, norte. Fica face oeste. A fica oeste. Virada pra lá, ah, assim. Ah, tá. Porque aqui é a divisa já. É, essa é a nossa divisa de cá. Só que, assim, a gente acabou, no fim das contas, o que a gente já fez a intervenção aqui é uma parte pequena do terreno. A grande maioria do terreno, ele vai até lá em cima, no topo. Sim. Tudo aquilo lá em cima é reflorestamento já, todos aqueles bambus lá no morro. Aquilo é reflorestamento? É tudo reflorestamento. São árvores? Já, são árvores. Uau. Eu pensei que era tutor para alguma coisa que vocês tinham plantado, algum maracujá, algum kiwi. Não, tudo árvore, é tudo árvore. Nativa, tudo árvore. E os frutíferos, vocês fizeram algum pomar, não? Tem, aqui é, ó. Aqui é pomar. Esse pedaço aqui é pomar, tem umas 20, 30 espécies. Ali naquele outro meio, assim, também para baixo do chalé, ali também são só as mais exóticas. Tem até uma outra frutífera nativa também, mas é mais pomar, assim, para... E vocês deixaram esse braquiária embaixo aí para cobertura, né? Ah, é, conforme vai roçando, vai a gente roçando, procura vai... sempre cobrir. Legal. Mas é uma luta, né, Chico? É a braquiária, cara, é uma planta invasora e é impossível brigar com ela. Não, é... mas tem que fazer aliado dela, né? Tem que ela virar uma aliada nossa. A gente usa como maté, né? O pessoal tem solução fácil pra isso. A gente vai lá, às vezes, comprar as coisas na loja, o cara fala, pô, mas mete Roundup, tão fácil. Eu falo, ah, cara. Arrepia. Vai tomar banho, né, meu? Escuta, aquele ali são os tijolos? É. Que não deu certo? Vou te mostrar eles assentados assim, mas esses aqui são os que a gente desanimou de usar. A gente ia usar pra construir... Eles estão igual, a gente vai dar outro uso para eles, a gente mais coisas que não... Caramba, bicho, que história, eles esfarelaram? Você vai ver ali que... Mal feito então, bicho, que... É, mas muito é, mal feito. É sim. Eu fiz tijolo com terra, cara, com terra, e não esfarelava, terra e areia. E com prensa manual? Não, sem prensa, eu fiz no adobe, sequei no sol. E assim, caiu o telhado da casa, porque eu abandonei a casa, o muro ficou lá. Entendeu? A gente deu uma desanimada. Foi vendo o efeito do tempo, a nossa estufa, por exemplo. Olha como estufaram os tijolos ali da base dela. Ah, esses são? Esses são. Mas estufaram como? Eu não tô vendo. Você vai ver ali mais de perto. Ele parece que solta uma camada da frente, assim. Mas isso aí... Tem uns ali que dá pra ver melhor ali atrás. Tá me parecendo que é o respingo que grudou ali e que depois deu algum musgo em cima e tá saindo como se fosse descascado, né? Você quer ver, ó? Aqui tem uns mais evidentes, assim. Vê aqui, ó, um espaço desse, acho que a gente agora tá numa... Entre, a gente fez uma colheita grande, tirou bastante e replantou. Tá no replantio, né? Não tem muito tempo, mas... Ah, vamos entrar lá, vamos entrar. A gente consegue, numa estufa desse tamanho... Tirar pra vocês. Pra nós aqui, assim, com abundância. A gente divide com o pessoal, assim, é... Uma das lições legais que a gente teve, a natureza é muito abundante, muito. A gente errava isso no começo, pegava, comprava bandejinha com 50 mudas de alface. Vocês não vão dar conta. Só perde, não come, dava pras galinhas. Aí a gente percebendo mesmo que é tão abundante que você compra tipo 10, vai na cidade compra 10 mudinhas, da outra vez compra mais, daqui uns dias compra mais um pouquinho. Uma variedade. Porque daí sempre tem comida, nunca falta, e é Rodrigo, muito abundante. Deixa eu falar, você ia plantar alguma coisa aí, não? Não, não, planta aí pra fazer a cena, rapaz. Eu imaginei que você tava lendo meu pensamento. Eu tava, na verdade, tirando aí a bagunça lá, mas... Que bagunça? Eu não tô vendo nenhuma bagunça aqui. É super organizado. Na minha casa, vocês viram meus vídeos de horta como é, né? É uma mini florestinha, minhas hortas.
Mas é o mais bonito, né, Chico? A gente fica às vezes nesse dilema, assim, a gente sempre tentou partir pra essa linha meio cartesiana, tudo muito organizado, e agora, de uns tempos pra cá, a gente tá tentando. Você vê, por exemplo, a gente planta, às vezes, uma moitinha com um pouco de rabanete, um pouquinho de alface. Misturar, né? Tentar... Até foram lições mesmo. Um cara veio aqui uma vez e falou, pô, esse raciocínio que vocês estão adotando é comercial. Tipo, o cara faz isso pra facilitar. Isso mesmo. Mas vocês que estão pra vocês comerem, falou, se você separa no canteiro, ao invés de plantar toda a alface, que se pegar uma lagarta, se pegar alguma coisa, às vezes você perde só esse canteiro, mas não perde o outro. É, e tem coisas de ciclo diferente. Então você pode plantar junto, bem pertinho, que uma sai primeiro e a outra vem depois. Mas aí entra na nossa mesmo. A gente tá num estágio, né? A gente tá aprendendo, né? A gente tá ainda, nossa senhora, né? Legal. Ah, você planta com esse pauzinho aí, né? Ó, o chuchu. É. Esse aí pra mim é a minha mão ou a colher de pedreiro mesmo. A colher de pedreiro é boa, a gente foi de conversa esse tempo também, que é um dos ótima, melhores, né? Pra trabalhar. Eu gosto demais da colher de pedreiro. É, esse aí também é pra prevenir qualquer vampiro que aparecer aí já. Eu não sabia, só sabia que alho dava, mas a estaca eu não sabia, não. É, alho poró serve também, será ou não? Alho poró. Eu acho que serve, né? Isso aí que você tá na mão, o que é, Rodrigo? Boa pergunta, você que vai ter que contar pra gente, porque misturou... Parece brócolis. Eu acho também, mas misturou couve, brócolis e repolho e couve-flor. É, não dá pra saber. Misturou tudo Eu não sou tão bom assim. Até por isso também a gente planta longe, porque aí se tiver surpresa. Que... É. Guri, tá querendo atenção, aí, né? Então, eu acho que eu vou descer lá pra não atrapalhar, porque senão vai ser difícil separar o áudio aí. Não, o áudio não tem problema, não. É mais vocês que vão ficar... Vocês já estão faz um tempinho, né? Estão meio sofridinho aqui embaixo, meio a raiz já embolada, mas você sabe, Rodrigo, que eu vi que o povo fala que é melhor plantar essas mudas com estresse do que ela muito, assim, exuberante, com bastante água, né? Porque ela não vai sofrer na hora que você colocar na terra. Porque é um outro estresse. Ela está num ambiente muito ideal, né? Quando você compra ela na bandejinha, o substrato é perfeito, eles deixam na meia sombra, molha 10 vezes por dia. Você bota na terra e ela sente mais do que essas assim. É, pode ser. E eu vi que faz sentido, porque uma vez eu vi um povo plantando muda de couve sem raiz no sol, de meio-dia. Eu falei assim, mas não é melhor plantar no fim da tarde? Ele falou assim, não. Ela sofre um pouquinho agora, quando chega a noite de manhã ela já está recuperada. Bom saber, a gente procura aqui plantar na hora mais fresca, né? Preferência mais à noite, que depois vem à noite, né? É. Ô Chico, mas é interessante sim, né? Uma coisa que a gente fez aqui, ó, pô, nossa estufa ela tem os canteiros elevados, a gente teve um trabalho extra porque a gente achou que ia ser espetacular, nada vai dar errado se a gente fizer desse jeito, né? Pô, a gente já tomou vários bairros, teve coisas que a gente já tentou aqui que a gente não conseguiu produzir nenhuma vez, tipo, ainda, não acertamos, assim. Tipo, o que que é? As cenouras sempre ficam pequenas e engruvinhadas, assim, por mais que o canteiro seja alto. A gente sempre, quando vai tentar couve-flor ou brócolis, acaba no final pegando algum pulgão, por mais que a gente tente combater com fumo, com alguma coisa. E a gente pega daí, por exemplo, algumas, eu vejo as produtoras lá da associação, tipo a Margarida, pô, mas se ela jogar alguma coisa disso pra trás, nasce, cara. Se ela abrir a janela da cozinha e jogar a semente, o negócio nasce no chão, cara. Falei, não é possível, cara, que alguém aqui... Mas você sabe o que eu acho da cenoura? Alguém me falou justamente da cenoura. Parece que não pode ser uma terra muito fértil, muito rica em nitrogênio, porque senão ela dá muita flor. Muita flor não, muita folhagem. Muita folhagem e pouca... Entendeu? Não, tem todo... E essa aqui é a loucura. Todas as plantas têm algum pulo do gato, macete, e a gente vai na tentativa e erro. A gente, pô, ainda procura, às vezes, alguma coisa na internet. Mas a gente ficava bobo com isso. Pô, o nosso aqui com análise de solo, irrigação por gotejamento. E sei lá o quê. E, pô, e não vai, cara. É. E não dá certo, assim. A gente tomando baile e gente fazendo isso com a maior facilidade, assim, né? Facilidade. Claro que nunca é um trabalho fácil, né? Envolve os cuidados. Mas é um conhecimento mesmo muito bonito. A gente tem admiração profunda por essa... Sabedoria. É, uma sabedoria. Pô, o valor que tem isso mesmo, né? A pessoa que sabe plantar, né? A pandemia trouxe muito isso, né? Tipo, quais são os trabalhos essenciais, né? A galera ficava muito discutindo disso, né? Pô, essencial é o cobrador do ônibus, não sei quem, a enfermeira. Alguns ficaram muito claros. Mas, pô, e o agricultor, né?
É o mais essencial de todos, né? Se a gente não comer, a gente morre. E o povo da cidade não tem como produzir alimento dentro de casa e apartamento, né? Então, nossa senhora, assim, foi uma lição zaça pra nós, de humildade, de tudo, porque realmente não é tão fácil. Uhum. E a gente tá ainda, assim, aprendendo. E é o que traz uma satisfação enorme. Quando dá certo alguma coisa, pô, a gente fica maluco. Celebra. A gente achou que a nossa cúrcuma aqui desse canteiro tinha morrido. Não, mas ela desaparece, a folha, né? Secou, falei, pô, cuidamos tão bem. Até o final da gente foi revirar o canteiro, a gente tirou. Quando nossa, a folha... um balde de cúrcuma, ficou tão feliz, quando né? Quando a folha desaparece, é sinal de que tá na hora de colher. Não sabíamos, foi sem querer. Falou, vamos preparar o canteiro pra outra coisa. Na hora que a gente foi mexer, começou a sair cúrcuma pra todo lado. Falei, ô, oh, coisa boa, né? Legal. E... mas é uma lição. Vocês têm uma mandala ali fora de... Obrigado, Rodrigo. Imagina. A gente manejou esses dias também, que é uma outra coisa, assim, né? A gente tinha plantado um manjericão aqui no meio, não dava pra ver as outras coisas. O manjericão ficou tão grande, tão... uhum. Que daí ele abafou tudo, porque a gente tinha de tudo aqui. A gente tinha novalgina, orégano, tomilho, sálvia. A gente foi plantando todos os tipos de tempero. Mas eles cresceram tanto, principalmente hortelã, a menta e o manjericão. Então dominaram, acabou virando um espiral só de menta, hortelã e manjericão. É isso aí. A gente falou, pô, vamos zerar, a gente começa de novo. Já fizemos outras vezes, então a gente... Mas olha o que eu tava dizendo pra você dos tijolos, ó. Olha isso. Ah, não, esse aí tá errado, é. Olha só, cara. Esse aqui tá errado, é. Se fosse a minha casa, cara, meu Deus, eu ia, não ia estar dormindo à noite. Ô, Thiago, isso aqui o que que é? Secador de ervas, o que que é? Essa aqui a gente fez dois lados da nossa composteira. Agora, aqui na composteira? Mas a gente... ela tá meio assim bagunçada porque a gente deu uma limpa grande na horta esses tempos e a gente só jogou por cima aqui. Entendi. E a gente deixa ele sumindo com calma. Mas a gente... se olhar aqui a parte mais de baixo, isso aqui inclusive já tava até começando a ficar mais pronto aqui. Se você olhar o... aqui no meio, tá vendo? Ó? Uhum. Ele já tava já entrando no processo de começar a virar mesmo. Mas daí a gente só cobriu e esse aqui é o que tinha no espiral. Então tá... tá certo. É, nunca pensei que era composteira, pensei que era lugar de secagem. De... a gente usa um lado e outro pra revirar ela. A gente joga de um lado pro outro. Quando a gente revira, a gente entra aqui e revira ele jogando pro outro lado. Vocês vão fazendo intuitivamente isso. É que agora, assim, essa composteira aqui deu uma relaxada porque a gente, por causa do projeto Conexão Mata Atlântica, a gente... deu mais energia, a gente ganha, a gente pleiteou um triturador. Ah. E a gente pegou um triturador de matéria orgânica. Uhum. Esses dias a EDP passou a rede nova aqui na frente. Na hora eu xinguei eles, porque eles fizeram uma bagunça, cara. Cortaram o galho, jogaram tudo por cima da nossa cerca. Mas depois você foi lá pegar. Daí a gente recolheu todos esses galhos, você vai ver o tamanho da pila. Então a gente relaxou dessa, porque a gente tá fazendo uns 10 metros cúbicos de composto ali pra cima. Ah. Então a gente tá com um composto... é, esse aqui acabou ficando, a gente foi só jogando os matos aqui, não tá fazendo... do a gente jeito, joga a serragem, né? A gente tem a matéria, essa que fica aqui, esse aqui é nosso miocário. Ah, é miocário. É, a gente tá com o lixo mais delicado da cozinha. Os lixos mais premium vêm pras galinhas, né? Vocês têm galinha também? Vem pras minhocas. Ah, tá. Eu falei, o mais... trocou de bicho. É, o mais caprichado vem pra cá. O que sobra aqui vai pra cá. Uhum. E os mais grosseiros, às vezes a gente usa pra cobertura, compostagem mais grosseira mesmo. Ô Thiago, o que é essas coisas aqui, gente? Me explica aqui que eu tô... isso aqui não tem no meu universo. Ah, esse aí são temporizadores. É, de rega. É, ele abre a irrigação na estufa por gotejamento. Aqui você, por exemplo, né, se... opa. Tá vendo? Ele aciona de acordo com a programação, você põe quantas vezes por dia. A gente sempre complementa a rega, não tem jeito. Isso é uma outra ilusão boba nossa também, que a gente achava que dava, era possível automatizar e cuidar menos, mas não dá. Então, assim, é só pra garantir o mínimo, mas a gente sempre tá olhando e molhando sempre na tá mão tendo também, que não tem jeito. Né? Legal. Mas isso é um sistema legal, pra quem tem... muitas pessoas, às vezes, em casa mesmo, né? A galera vai viajar e tem os vasos e tem coisas. Isso não é caro, uhum. É um equipamento barato, ele funciona a pilha, então ele não precisa de energia elétrica.
E ele funciona super legal, funciona super bem. É da Manco esse aí, mas tem vários tipos, assim. A gente aqui na estufa de cima, a gente tem os que a gente encomendou até daqueles Xing Ling, AliExpress, veio da China. É. Tem 200 programações, esse aqui é mais simples, ele tem acho que 4 ou 5 programações. O outro lá é quase um microcomputador mesmo, ele abre quantas vezes por dia quiser, pelo tempo que quiser, ele é mais legal ainda. Mas é da nossa estufa de mudas nativas que a gente tem aqui em cima, mas que o vento acabou com ela nessa última ventania. Teve semana um... passada você tava aqui quando teve aquele vento? Tava. E a Ansa levou tudo aqui. Levou. Então... Ah, era plástico que tinha em cima de pra impermeabilizar, né? Cara. Onde que nós vamos agora, gente? Vamos continuar nosso passeio. Os dois canteiros agroflorestais que a gente fez, inclusive o segundo foi com um curso. Foi o primeiro curso que a gente fez aqui. Que aí é a parte do terreno que você percebe, assim, como que já se transformou numa florestinha muito mais rápido do que o resto, que foi só plantando árvore, né? Sei, esse... Você... Agora nós vamos na agrofloresta, é isso? Isso. Você sabe a altitude aqui, não? Eu acho que aqui nós estamos uns 900 metros de altitude, mais ou menos. Acho que lá não, é deve um pouco ser isso mais mesmo, até. Deve ser 900, 900 e pouco mesmo. Eu acho que o terreno vai lá de baixo... O rio é 890, né? E a parte mais alta 1100 e alguma coisa. Esse platô é pra? Esse aqui vai ser o da minha mãe, quando ela mudar pra cá. Ah, esse é o da mãe. É, já tá reservado. E ali tem um outro também, né? Ali, né? É. Ali a gente vai fazer o rancho que tá ali embaixo, nós vamos montar ele aqui em cima porque ali embaixo vai ser a sede. Então o rancho para guardar ferramenta, material, vai ficar nesse de cima. Certo. O composto que meu irmão falou foi esse, ó. Ah, esse aqui que vocês cataram? Os galhos lá que a EDP podou. O triturador é aquele. E esse aqui tá já bem mais funcionando. Nossa! Bem... Tá, esse tem... tá adiantado, hein? Esse tá e ele tem 15 dias. 20 dias, talvez. Ah, mas é que vocês trituraram, trituramos, né? Trituramos, vai muito mais rápido. Gente, esquentou acho... como... Aquele não esquenta, nem porque esquenta. Como é o lixo doméstico, vai pondo de pouco em pouco. É. Então, quando um tá começando a acontecer, chegou um lixo novinho, então não tá tudo na mesma etapa. Esse aqui a gente pegou força-tarefa, triturou tudo. Tem muito carvão de um vizinho que produz. Uhum. Então tem um pó de carvão que foi colocado. Esse aqui, o que ele esquenta. Nossa, é impressionante, olha. Ó. Esse aí logo vai estar pronto já. É. Bastante cisco. E vocês vão usar isso onde, Rodrigo? Ah, em tudo, na horta, porque nos tem bastante reflorestamentos, aí, né? Pra fazer plantio de muda, de árvore mesmo. Vamos usar pra tudo. E o Ana Paula, onde você falou que vai, é a agrofloresta? Ah, então, é aqui. Esse aqui é o primeiro, esse aqui foi o primeiro que a gente fez. Uh-huh. E ali, logo ali é a continuação, que aí é o segundo que foi feito como experimento de um curso de agrofloresta que a gente fez em parceria com... Foi a Orbe na época, né? Orbe. Era, que agora nem é mais, né? Não tem mais a Orbe. Era daqui de São Francisco. É, eles eram a ONG que fazia a gestão das ervas que vem para a Fundação Florestal, que é do Banco Interamericano de Desenvolvimento. Eles apoiam vários projetos de cadeias sustentáveis na cidade. Muita gente beneficiou desses, cada um com na sua área, assim, fazia um projeto, se inscrevia e, por exemplo, a gente pegou o triturador, mudas, análise de solo. Inclusive a gente está também no programa de certificação para a transição agroecológica, que é, até a gente conversou, né, sobre isso, mas é bancado por eles, e os três primeiros anos também bancado. Uhum. Daí depois a gente não sabe se vai, se até lá continuar. A gente tem como, né, se, porque você falou, gera um custo, tem que ter algum retorno, né, se a gente estiver conseguindo produzir alguma coisa até lá, mas... Eu continuo afirmando que a melhor certificado de qualidade é a confiança que existe entre o produtor e o consumidor. Né? Até porque tem um monte de gente, a gente ouve histórias, assim, eu não sei diretamente, mas eu já ouvi muita história de gente que tem o selo e já pegaram o cara comprando no Ceasa lá, então é o contrário. Por causa disso, né? Mas eu falo porque é uma burocracia e que você está dando poder para terceiro dizer da qualidade do seu produto e não você. Uhum. Eu acho que a gente é que tem que se responsabilizar por isso e passar para quem vai consumir, né? Até pela escala de vocês, a não ser que vocês queiram ser... sei lá, um grande produtor, de né? De jeito nenhum. Então, já, tá bom, vamos deixar o tempo dizer, né?
Vocês plantaram alguma coisa, mandioca, abóbora, milho, feijão aqui no meio da agrofloresta? Sim, na primeira é que ela já, a placenta teve, a gente colheu já muita, muita coisa. Aqui agora parece até um pouco devastado assim, né? Mas é porque a gente fez um manejo recente, a gente então cortou para fazer bastante cobertura no chão. A hora que se estiou a chuva esse ano, a gente fez esse manejo para segurar a umidade no solo. E as formigas estão trabalhando ativamente vocês aqui nesse pedaço aqui. Uhum. A gente vê mesmo que os cafés estão todos desfolhados, muitas árvores, estão as amores, que estão ali normalmente, estão super bonitas, estão todas sem folha. Certo. Mas é... Agora, e as formigas? O que vocês fazem? Vocês deixam elas comerem? Deixa comer, né? Tá bom. Então, eu também estou nesse estágio. Eu fiquei anos brigando com elas. Primeiro com veneno mesmo, depois com a mão, com água, com... Pô, a gente já usou aqui, acho que falaram pra nós uma vez, batata doce espanta as formigas. Planta batata doce em volta da... Ela meio que elas não cortavam come. A folha. Cortava. Mas é que aqui não tem ela nada, ela tem um leite, cara. Eu falei, pô, elas não vão comer isso, elas comiam. A gente uma vez falou, vamos combater com gás de cozinha. A gente achava os buracos, enfiava o gás, abria o botijão e dá uma explosão embaixo da terra mesmo. Deixa aberto um minuto assim. Não adiantou também. Espantava, assim, temporariamente, mas o gás agora R$100 o botijão ainda, né? Falei, deixa a formiga, vai dar, não compensa, o crime não compensa. Eu acho que elas fazem parte do nosso aprendizado, né? É verdade. De tempo e como lidar com os elementos da natureza, viu? Não, as coisas não vão mesmo como a gente... Não é do jeito que a gente imagina. Não é do jeito que a gente quer, faz parte, não é mesmo e é bom que não seja, né? É bom que não seja pra gente aprender. É. Porque senão dá tudo muito certo. Que graça que tem, né? É bem isso mesmo. Uma vez uma amiga nossa veio pra cá lá de Bauru e ela... A gente até virou motivo de brincadeira, assim. Ela falou pra nós, mas vocês não cansam de ficar aqui sem fazer nada? O quê? Eu falei, pô, como assim, cara? Ficar sem fazer nada? Sem fazer nada. Eu falei, mas olha só, né? Todos os caminhos que você tá andando, tudo que... Como é que você acha que aconteceu, né? Vai, pega, dá uma ferramenta, abre um pedacinho de... Vai ver, né? Pô, a pessoa acha que é uma noção equivocada mesmo, que a gente tem dessa disponibilidade, gente, que tudo é... Aqui tem tarefa até pra de noite, se a gente não tivesse que dormir, Nossa tinha coisa senhora. Pra fazer, né? Essas aqui, ó, são as adubações. Guandu, né? Pros canteiros, então a gente fez bastante adubação verde. Esses aí são os colaboradores? É, o Celso e o Licão. Eles estão fazendo... Aqui vai ser o nosso galinheiro. Ah, vai ser o galinheiro. Fazendo o galinheiro aqui bem no meio do gente, sistema. E essa coisa de ser longe da casa assim, você não acha ruim, não? Ah, mas é porque é o nosso local de trabalho mesmo, Chico. Então, fica um pouco mais longe da casa, mas é perto da estufa, a gente vai transferir o outro rancho pra cá. Ah, mais pra cá. Então é do lado da oficina, assim, né? Fica longe da casa, mas é onde a gente acaba ficando assim mesmo, então, né? Bom. A permacultura usa um sistema de zoneamento pra... Isso é uma das coisas, a gente tinha muito medo de não saber como distribuir, implementar, qual a uso e ocupação do solo, como a gente vai implementar, né? E isso veio de encontro, porque a permacultura traz a ferramenta necessária para isso, que é um sistema de zoneamento da zona 0 até a zona 5 com base na essencialidade, né? na entropia mesmo, o aproveitamento da energia para a gente distribuir as facilidades aqui do sítio de acordo com o... Com o uso mesmo, né? É, e essa aqui é a nossa zona 0, zona 1, mas está assim ainda no coração, assim, porque perto do tamanho total do sítio, esse é o nosso coração mesmo aqui, assim, está dentro do centro, assim. E vocês são vários módulos aqui, né? Você tem a família sua, do seu irmão e agora da sua mãe. É. Vamos lá ver aqui. Agora olha pra aqui que a gente vai usar. Esse aqui se cair, se não for tão bem, né? As galinhas a gente muda elas, mas acho que mudar a família inteira, né? A gente vai usar os tijolos pra fazer o galinheiro. Eu acho, ó, até pelo jeito que tá cantando, esses estão bons, cara. Foi uma leva deles que deu problema. Ó. Não, mesmo esse. A gente fez um escravo de Jó aqui pra mandar eles pra cima, a gente fez uma linha e foi jogando. Meu, uns caem no chão tudo. É impressionante, não quebra. A gente não. Trouxe de caminhonete, vários, a gente já Eu mexeu com um lado. Acho que foi uma leva deles que deu problema. É ruim mesmo, a gente fala às vezes um negócio desse, as pessoas desanimam de uma coisa que é legal, né? Tipo, que é, pô, pra construir com ele, além dele ser lindo, ele tem a função facilidade. Térmica, esses furos dão conforto térmico porque o ar consegue fluir, tem várias vantagens. Não ele é modular, ele é uma solução elegantíssima pra construir. Os conduítes de elétrica e hidráulica passam por dentro dos furos, então é uma construção linda, tudo escondido, assim, mas é... Mas vocês tiveram a gente o azar. É,
Foi, a gente não teve sorte não com... Mas assim, né, a gente vai usar pra vai bastante. Vai ter a hora ainda de usar, né? A gente vai seguir usando, sim. Essa água aqui chega por gravidade ou essa já é bombeada? Essa chega por gravidade também. Também? Até as caixas lá em cima, elas estão no limite da gravidade. A gente fez, cara, duas caixas de ferro-cimento. Você já viu ferro-cimento? Já vi, já vi. Vocês fizeram. Tanques assim, né? Sim. A gente fez duas caixas desse sistema. Que legal. E aí é o Celso e o Licão. Bom dia, galera. Vocês podem aparecer? Opa. Vieram arrumado hoje, bonito, para aparecer. Habilidade, hein? Chico no último. E aí? Vocês são de São Francisco? Sim. São, né? Vocês são filhos do seu Vicente? Eles não, né? O Celso é. O Celso que é filho. Legal. E aí, o que, que vocês acham? Deixa eu chegar mais perto aí. O que, que vocês estão achando desse povo que vem da cidade com umas ideias diferentes, que é bem diferente daquilo que vocês estão acostumados, né? Ah, bem diferente. Pra gente é ótimo, né? É, por quê? Porque vocês aprendem? Aprende. É uma oportunidade também, serviço, as coisas, né? Ajuda bastante. Legal. E aí vocês estão fazendo o piso do galinheiro, é isso? É, fazendo o contrapiso aqui. O contrapiso, né? Vamos encher as vigas, né? Ah, tá. Nossa, vai ser reforçado esse galinheiro, hein? Vai ser reforçado. Uau! Vai dar pra morar aqui, qualquer coisa. Vai ficar bonito, né? É. E aí, seu Thiago? Seu Rodrigo? Vamos mostrar mais alguma coisa? Quer subir mais? Só ele calçou a alma do negócio aqui, ó. Se os caras não tivessem eles pra ajudar a gente aqui, ó. Na verdade, é a gente que aprende com eles, né? A gente que... Ah, gostei também, porque é uma troca, né? Ô, louco, ó, o que eu já aprendi de nome de passarinho, nome de planta, nome, tudo que a gente quer saber é pra isso que a gente pergunta. Fala, como chama esse passarinho? Fala, como chama essa planta? O que, que isso aqui é? Não fica sem resposta, não. O pessoal sabe tudo de mato aqui. A gente, às vezes, sabe uma coisinha ou outra da cidade, vem com umas coisas novas aí, mas o que, quem manja do que é necessário mesmo pra fazer tudo acontecer são os dois aí, a gente que vai aprendendo com eles. Legal. Vamos subir lá? Vocês querem subir? Vamos isso? Subir? Vamos lá. Vamos dar a volta lá por cima? A gente vai prolongar aqui. Acho que a gente, nos cursos que a gente fez essas... Começou, tipo, é um embrião do sistema agroflorestal. Tem as bananeiras já, que são para cobertura, né? A gente fez isso aqui num curso que teve aqui. O Rogério, um amigo nosso, trouxe... Vieram umas 20 pessoas. É pra mostrar como faz, é isso? É, veio pra ensinar, pô, foi super legal. Mas daí entrou a pandemia, toda a gente tava com um esquema super animado, daí a gente não conseguiu dar seguimento pra isso, né? Agora esses pneus aí, vai ficar assim mesmo? Você falou o quê? De pintar, de... Não, de pintar não, de desaparecer do mapa aí. Ah, mas então, a gente desaparece... Ah, você acha que de... Não, porque eu acho feio, por isso que eu perguntei. Ah, a gente fica num dilema, mas por outro lado uma solução assim, né? Tipo, eles estavam lá, é um lixo, né? É um lixo que você tá aproveitando. A gente dá um uso nele, né? Já que eles vão durar muito além da nossa existência, né? Tá certo. Deixa eu pegar. Vamos mostrar isso aqui, sim. Isso é uma coisa que nunca faltou, desde que a gente chegou aqui, tipo, mandioca... Batata doce, são coisas que a gente costuma ter direto, regularmente, ó. As culturas de base, assim, né? Uhum. E aí, quem que ensinou vocês a plantar mandioca, batata doce? Celção. Foi Celção, né? Isso aqui é roçado com a roçadeira, né? É, só esse... Aqui fez só esse caminhozinho. Mas, ó, isso é uma coisa bacana, a gente tem muito orgulho disso aqui, porque isso foi uma coisa que deu bastante trabalho. Uau. A galera não dimensiona muito, né? Porque... Não, isso aí eu sei que dá trabalho. Quanto a cova, que jeito vocês fizeram? Essa aqui foi no perfurador. Nesse pedaço que foi no... Não fez na mão, mas alguns plantios a gente já chegou a plantar 500, 600 mudas de mutirão só com cavadeira. Cavadeira, mas porque então... O Celson tem os irmãos, são meio do tamanho dele, assim, né? O tamanho do Celson. Ele tem... Então a gente fala assim, vamos fazer um churrascão em cervejada? A gente chega aqui de manhã, vai até a hora do almoço e daí a gente... Patrocina o... Vamos fazer um mutirão e a gente patrocina a cerveja aí. Mas e o tamanho dessa cova? Quanto que é? Fez com, acho que, 5 furos. Fez 5 furos do perfurador. Acaba dando uns 40 por 40. Uns 40, né? Por 40, mais ou menos. Ah, legal. E só que o que dá mais trabalho é levar os insumos, né? O que dá trabalho é carregar o composto, o esterco, porque é um serviço de formiguinha mesmo. Você vai até lá em cima... Daí você vai com um saco, daí você faz 4, 5 mudas. Saca de mamona, farinha de osso, calcário, alguma coisa? A gente usou não. Composto. Só composto e só esterco. Composto.
Ou esterco? Composto mesmo. Composto. A gente comprou a granel para esse específico. Assim, a gente comprou um caminhão grande e usou para esse plantio. Então, e desde o começo, a mandioca, o milho que vocês plantaram, a batata doce, vocês usaram NPK, alguma coisa? A maioria com esterco, mas a gente chegou a usar para algumas coisas iorim. Que é aquele, né, que é o único desses adubos químicos que é aceito pela agricultura orgânica, sim, né? Químico. A gente tá tentando, né, por mais que seja mesmo, falou, a gente tá tentando fazer desse jeito e muitas vezes, assim, sem julgamento, nada, cada um faz como... Eu entendo que não tá nem de longe, né? O cara vai lá, vai usar um adubo químico, alguma coisa, eu acho que tá até dentro de... ele tá na história dele, né? É até aceitável. Tem coisas muito piores, assim. Eu acho que o grave é o cara que mexe com o rio e, pô, seca a água do... O cara desvia para uma irrigação excessiva. Ou então, pô, venenos. Tantas coisas que a gente ouve histórias de... Um cara produzia morango. E daí o cara tinha um plantio de morango e um amigo nosso foi visitar ele. Daí ele foi pegar um morango ali no pé, o cara falou, não come esse aí não. Come aquele ali, ó, perto da casa. Tipo, que... Então o cara, às vezes, não tinha coragem de dar, ele mesmo não come o que ele produz, porque ele sabe o que tem ali. E isso que é o crime, na minha opinião, é isso. É a gente tá normalizando que o plantio, que a cultura de alimentação seja feita com base nessas grandes indústrias que vendem a semente, vendem o defensivo, vendem o transgênico e a gente fica escravo desse sistema de plantio que está acabando com o nosso planeta, né? E que está mesmo destruindo nossa saúde, A gente não sabe por que tem tanta gente, pô, tantos casos de câncer e de tantas coisas ruins, assim. Eu tenho certeza que está muito ligado ao estilo de vida, à alimentação. Tipo, infelizmente, a gente não sabe o que tem no alimento do mercado, né? A gente não sabe o que tem ali e... Então vocês não querem ser cúmplice disso. Uma vez, eu nunca me esqueço, fui visitar o irmão do Celso, que em Caçapava. A gente foi buscar um esterco lá e foi buscar uma grama, umas coisas lá em Caçapava. E ele falou pra mim, não sei se vocês vão ver o vídeo, né? Eu cheguei lá e ele tava mexendo, ele tava plantando mandioca e ele tava mexendo no defensivo com a mão, assim, ó, num balde, mexendo com a mão. Eu falei, cara, pelo amor de Deus. Ele falou, meu, você acredita que vem um agrônomo aqui esses dias? O cara veio de luva, de óculos. Eu falei, olha o cara, velho, que passa na cabeça dele? Eu falei, ô, Roberto. Falei, que passa na sua, cara? Você tá maluco, o cara tá certo. Eu falei, o cara é agrônomo. Ah, ele veio... O cara veio aqui de luva, de óculos. Eu sei que não tinha que tá com a mão nesse veneno, cara. Você tá maluco? Isso é veneno, cara. Isso aí dá câncer. Isso aí, cara, olha, lê o rótulo, vê o que tá escrito nisso aí. Você não devia nunca tá pondo a mão nisso aí. Ele tava tirando o sarro do agrônomo que foi lá todo paramentado e tal, porque às vezes é isso, a pessoa tá lá pondo, mas ela não sabe nem quantidade, não sabe o malefício mesmo. Falaram pra ele que é pra ele porque botar aquilo na bomba e pulverizar, ele o faz. Cara vai lá e faz, tipo, não, mas assim, né, não deveria, né, isso é muito grave. O Brasil é um dos países mais... com a natureza mais exuberante do planeta, né? A gente vive num lugar que o nosso bioma mesmo aqui é um dos mais insubstituíveis. A Mata Atlântica, a Serra da Mantiqueira, está entre os biomas mais importantes do mundo, as maiores biodiversidades do planeta inteiro, né? A gente quase se equivale à Amazônia, praticamente, de tanto... Aqui tem macaco, aqui tem onça, aqui tem de tudo, né? Aqui tem árvores e você vê uma mata dessa, assim, né? É uma responsabilidade enorme cuidar disso, né? A gente nunca deveria permitir as coisas que acontecem aqui, né? A gente veio aqui para tentar fazer diferente. A gente vai perder, vai errar bastante, mas a gente está convicto do nosso ideal. Legal esse discurso, já dá para finalizar o vídeo, viu? Okay. Se vocês quiserem ficar os dois ali do lado da caixa. Essa aqui que é de ferro cimento, né? É. Eu acho fantástico. Olha a finurinha dela, né? Ó. E ela... esse aqui tá feito, essa aqui comporta 3 mil litros, aquela ali comporta 10, só que a gente já viu, eu já vi feita mesmo, uma de 140 mil litros, que ela é feita exatamente do mesmo jeito, e ela tava lá fazia muitos anos e funciona perfeitamente. Agora, vocês não botaram uma tampa, isso aí funciona sem tampa mesmo? É porque essa aqui é só para irrigação. Ah, essa não é a nossa água potável. A gente faz do riacho. A captação, esse é o ponto mais alto com a água do riacho, que é um riacho que faz divisa nossa para lá. E ali embaixo, que tem uma caixa d'água que a gente passou, é a mais alta de nascente.
A gente consegue, as casas estão todas abastecidas com água de nascente, uhum. E essas daqui a gente usa para irrigação. Esses canteiros que começaram, a ideia nossa é prolongar eles e fazer aqui o nosso SAF principal. A gente fez alguns ensaios aí, tá. Mas a gente tem a vontade de fazer a versão derradeira aqui nesse pedaço, e a gente vai usar essa caixa para fazer um sistema aí de irrigação por gotejamento também. Fertirrigação, a gente pretende colocar o adubo líquido e regar com isso, né? Usar essas caixas para adubação mesmo. Legal. Gente, eu não sei, eu acho que a gente falou bastante, eu tô sentindo que o vídeo pode ser finalizado. Vocês querem falar mais alguma coisa? Porque se não quiserem, eu vou pedir para vocês compartilharem com essas pessoas que nesse momento estão querendo dar esse salto que vocês deram, né? E virar novos rurais. Posso falar esse nome, claro, para vocês? Tudo bem? Eu gosto muito desse termo. Ah, então eu acho, tudo bem. Me atrai, eu acho podia legal. Podia achar meio chato, mas não, então você gosto. Aceitou. Então, o que você falaria para essas pessoas? Porque eu entendo que o primeiro passo é interior, né? A gente precisa se permitir ter uma vida melhor de qualidade e ter a coragem de largar o conhecido, o confortável, para ir em busca do nosso sonho. Eu queria que vocês, né, que estão nesse processo mais recentemente, dissessem uma palavrinha para esse povo. Eu posso dizer da nossa experiência pessoal, em termos de propósito, de realização, minha vida nunca foi tão boa e nunca fez tanto sentido. Eu nunca acordei tão feliz, assim, com tanta disposição para seguir trabalhando nisso, assim, como eu tive para outras coisas na vida, para outras... Então, que as pessoas que têm essa vontade, que têm essa consciência, que têm esse despertar, que de repente acreditam mesmo que as coisas não estão sendo feitas da maneira correta, que o nosso planeta está se encaminhando para um caos, para um apocalipse, assim, né? A gente está conseguindo estragar muita coisa, né? E é importante pessoas pensando diferente. Na minha humilde opinião, eu acho que se alguém tem vontade de fazer isso, que por favor faça, que por favor... Venha somar, tome essa coragem. Aqui em São Francisco mesmo tem muita coisa legal acontecendo, tem uma rede de apoio muito bacana. O pessoal chega aqui e se sente super acolhido, porque... As pessoas não compartilham o conhecimento, compartilham os aprendizados aqui. E, garantidamente, as pessoas podem esperar uma vida muito, muito melhor que na cidade. A pandemia ainda reforçou muito isso, né, Chico? Eu fico imaginando, assim, hoje meu filho está com 3 anos. Ele nasceu aqui e ele foi criado aqui. Eu tenho dó de uma criança, assim, às vezes num apartamento nessa situação de pandemia. Imagina... Pô, o cara tem medo do elevador, tem medo de encostar. Você viu, né, o jeito que o menino anda aqui, né, a liberdade, assim, isso me enche o coração de alegria, assim, me reforça a ideia de que a gente tá num caminho legal, fez uma escolha legal, e que as pessoas mesmo possam ver com carinho essa possibilidade, pensar que realmente tem gente que mudou pra cá e começou a cozinhar e vender comida, teve gente que mudou pra cá e começou a fazer algum tipo de artesanato, teve gente que começa a plantar um pouquinho numa escala pequena, mas processa ali, faz um fermentado, faz um sei lá o quê. Então tem muitas possibilidades, é possível e é muito bom. Beber essa água aqui da Mantiqueira é uma delícia, acordar e ver e respirar esse ar aqui não tem preço. Legal. É lindo demais. Quer falar, Rodrigo? Ele falou tudo. Não, acho que falou tudo, é isso. Um negócio que ele falou que eu acho muito bacana é essa ideia mesmo, assim, do respeito à divergência. No curso de permacultura, o cara falava, o cara que deu o curso pra gente, o André Soares, ele falou um negócio que mexeu bastante comigo, assim, que os ecossistemas mais resilientes são justamente os mais diversos, porque quando tem pouca diversidade... aumenta a vulnerabilidade. Uma intempérie, alguma coisa, deixa o ambiente muito mais vulnerável. Então, assim, é difícil às vezes a gente entender por que algumas pessoas pensam como pensam, ou votam em quem votam no momento que nós vivemos hoje e tal. Mas a gente precisa entender que cada um tem uma história e, assim, e ninguém sabe ao fundo quem é que está certo. Então é importante que a gente tenha um ambiente onde a gente consegue preservar esse respeito ao que é diferente, porque é uma postura não só de humildade, de não ter certeza se a gente está certo ou não, mas é uma postura, é uma aposta no que torna o nosso meio, o nosso ambiente mais resiliente. A gente tem mais segurança do prosseguir
se a gente consegue conviver com o diverso, né? Uau! Tá terminando maravilhoso. Agora eu quero ver se eu converso com as meninas lá para elas falarem, para elas darem a palavra final também. Legal. Tá, vamos fazer a volta aqui por cima? Tem problema, a gente faz a volta e desce por ali e volta ali na casa. Vamos lá. Dá uma volta de uns 200 metros aqui. Essa é a nossa roça aqui. Você perguntou se a gente plantava umas culturas de base. Aqui é onde a gente concentra os nossos plantios mais... Então, eu acho que vocês já escolheram um lugar que acumula matéria orgânica aqui, né? É. É, porque... De fato. Era onde ficavam os gados. O solo já era bom por causa do que tinha de esterco. Ele era um pouco compactado por os bichos ficarem aqui. Mas tinha esterco. Mas tinha muita matéria orgânica. E olha como as bananeiras estão mais bonitas aqui, né? E é muito pelo vento também, né? Porque o vento aqui é mais protegido. Muito delas. E a gente plantou essa barreira de margaridão. Para segurar um pouquinho. Para proteger, porque isso, a gente perdeu safras inteiras de milho quando tava quase, de repente deu um vento muito forte e deitou tudo. Tipo, a hora que tava quase para ficar pronto, a gente perdia pelo vento. Olha coisa assim. Que a gente nem imagina, né? Imagina que eu achava que tinha praga, que tinha falta mas de água, não, que eu achava, né? Que o vento ia estragar. E é uma das coisas mais agudas aqui para nós é o vento. É o vento. Que se as construções, as plantações, tudo tem que observar o vento, porque é o que vem e regaça tudo. Então, tipo, aí se... o vento, ele ajuda a diminuir um pouquinho a umidade, né, cara? É. Então, aqui, eu acho que aqui em cima não tem muito problema de vocês construírem com terra, se vocês não cercarem muito de árvores, né? Porque daí vai dar um outro ambiente. Eu acho que é legal. Ó, a próxima conversa nossa já vamos ter alguma coisa E eu faço questão de ajudar vocês nessa parte, que eu gosto de dar força nisso. Não, uma das próximas construções nossas aqui já vai ter uma. Já legal. Vai partir pra essa linha. Você aqui agora a gente está com uns 4, 5 tipos de feijão diferentes plantados aqui. Você está falando de feijão, então vamos abrir minha bolsa. Você abre para mim, Rodrigo? Opa. Tem uma sacolinha aqui. Deixa eu ver qual é essa mais clarinha. Essa aqui? Mais clarinha. É. Tem uma rapadura que eu trouxe do seu Carlinhos lá de, de Minas, né? Gosto, hein? Mas tem umas sementes que eu quero dar pra vocês. Ah, essa aí, esse saquinho. Essas aí. São as sementes. É, vamos dar pro. Poxa, que legal. Aí, ó, Thiago. Poxa, obrigado. A rapadura. Uma coisa que a gente gosta de ganhar é isso. Pois é, então. Esse aqui é feijão? Isso aí. Deixa eu ver qual que é. Então, esse aí é um fava, feijão fava. Olha, eles que vão... lindo. Bem parecido com o que a gente plantou vocês plantaram. Aqui. Só que ele é quase igual a esse, só que ele é roxo. Roxo inteiro. E aí? Não, não, é roxo, não tá de... Agora, uma coisa que eu achei legal dessa fava... Que lindo. É bonito ainda, né? Lindo, lindo. É que a formiga não come ela, entendeu? É? Então, esse é... Por isso que eu tô dando pra vocês. Esse aí é uma fava belenzinho. Ela olha só. Agora ela é pequenininha, mas quando ela tá verde, ela é quase o triplo do tamanho. A formiga também não come essa fava, tá? Fantástico. E tem semente de bucha embaixo, que a bucha também a formiga não comeu. Essa aqui, né? Semente de bucha, já tá aprendendo, hein? Essa gente já E tem aí também um... Esse aqui parece uma... Parece uma physalis. É. É o jussiri. Isso aqui é nativo, ele é uma espécie de uma physalis que dá dentro de um negócio cheio de espinho. Mas ele é super rústico e é uma fruta deliciosa. Ela pode comer do jeito que tá? Não, mas e daí como daí você vai pegar a semente? E ela tem que despolpar para plantar ou planta não, só? Não, pode plantar isso aí mesmo. Mas espera tudo isso aí, você espera plantar em setembro, agosto, setembro. Segura aí. Por causa do calor, entendeu? Poxa. Acho que não tem mais nada aí, acho que tem isso. Obrigado. Aí. Pô, esse é o tipo de presente que multiplica, né? Não é? Aquele então, presente que se esgota, não. Esse é um presente que se multiplica, né? E aí você vai lembrar de mim quando você for comer. Obrigado mesmo, muito legal. Então, e essa aqui é a rapadura do seu Carlinho lá de Conceição dos Ouros. Olha que bonito, olha a cor dela. Bonito, escura, né? Rapadura totalmente artesanal. Olha que coisa mais linda. Gostou. Dá uma mordida nela aí pra ver se tá... Não. Agora não. É. Mas então já tira da minha bolsa, que senão depois eu vou levar embora pra casa. Sem que... Não, por esquecimento, lógico, né? Porque eu tenho mais três lá em casa. Que legal. Ah, fica com vocês aí. Show de bola. Belezinha. O Confrei, vocês têm ali, vocês plantam. Vocês usam para alguma coisa ou não? Biofertilizante. Ah, biofertilizante? A gente viu que o Confrei, junto com o dente de leão, que são duas que costumam acontecer até espontaneamente,
é um biofertilizante muito completo, que assim, que elas têm, se crescidas num solo bem nutrido, elas têm praticamente todos os nutrientes. Então, na dúvida, se você não fez uma análise de solo, você não sabe direito o que está faltando, você mistura o Confrei com o dente de leão, faz um biofertilizante e pode fazer pulverização foliar ou irrigação, perto de irrigação, né? Ali vocês têm um monte de capuchinha, né? É, espalhou bem. E ali o que era? Era a mostarda que tá lá? Tem a mostarda, saiu espontaneamente e precisava dar uma eliminada nela pra... Mas como é que nasceu mostarda sozinho aí? Ah, teve já, né? Eu não sei se acho que já... uma vez ou outra, mas espalhou. Sobrou, né? Isso aqui é batata doce que tá tendo aí? Que eu não sei, não foi plantado. Não foi plantado. Foi alguma coisa que veio parar aqui. Esse almeirão roxo, né? A gente tem abóbora aí pro meio, tem... Ah, esse é um lugar também legal que a gente vai tendo surpresas, assim. Coisas que a gente planta e acha que não dá certo. Depois, na hora que você vai revirando, aí aqui já a gente deixa fluir mais... À vontade. Tenta intervir menos, assim. A gente só, de vez em quando precisa, a gente arma as estruturas pra trepar um pouquinho, né? Pra o que precisa. Isso aqui tem mais minha cara, viu? Tudo jogado um assim. Mas a gente já teve tomate legal aqui, já foi bem. Então, tomate é legal aqui porque aqui é seco. Aqui não tem muita umidade. Das partes aqui do terreno, com certeza isso aqui é uma das únicas chances, porque isso é uma das frustrações. Tomate é o que a gente já tentou muito. Mas aquele tomate pera e o cereja, eles não dão praga. Ele vai bem, O grande é o que grande exige não, mais cuidado. A gente ganhou uma semente de uns tomates diferentes, um roxo, tem um que ele tem um formato, parece até uma abóborazinha, assim, ele é todo... Glumado, cheio de glumos. Mas nossa, difícil de, né? De conseguir levar sem nenhum bicho, é bem difícil. Vamos pegar ali o Rodrigo no meio. Os feijões que tinham já secado a gente colheu, e agora esses daqui estão tudo verde, não vai nem dar para mostrar, mas só que cada canteiro a gente fez com uma semente de feijão diferente. Então, eu também faço isso, Tá bem, bem diverso aqui, mas não tem, acho, nada assim para mostrar, né? Pra mostrar. A gente tem um pouquinho de semente lá ainda, a gente podia dar pro Chico levar umas, a gente faz um escambo, daí você planta lá, vai que você consegue multiplicar elas lá, né? Eu tenho lá, mais coisa lá em casa, talvez seria o caso de vocês fazerem uma visita lá. Ou senão eu trago aqui. Aí porque vocês vão me falando, esse eu não tenho e tal. Esse foi, não foi, né? Porque às vezes o que não vai aqui pra nós vai lá pra você. Você tem às vezes a manha de plantar, né? Não, eu vou dar coisas pra vocês que eu tenho certeza que vai. Serralha perene, eu não vi taioba aqui também. Ah, que legal. Tem várias coisinhas assim que dá pra vocês terem aqui também. Show de bola. Tá bom? A gente adora. Vamos descer falar com as meninas lá? Que aqui já deu mais um pedaço de filme. Esse é o Rodrigo, vou ganhar umas sementes. Esse aqui que eu falei que é parecido com o que você deu pra gente. É mesmo, é um parente, né? Ele é um pouco mais roxo mesmo, né? E tem só uma tonalidade diferente. Nossa, vocês têm bastante. É tudo daqui? Não, nós compramos pela internet. Esses que estão aqui agora é tudo que foi já plantado pelo menos uma vez na estufa. A gente plantou, colheu pra levar pra fora antes. Legal. Esse aqui tem uma história legal. Esse aqui os caras encontraram essas sementes aqui numa caverna dentro de um pote de barro. Eles dataram, não sei se com carbono, não sei como fizeram, mas eles dataram e ela tinha 1500 anos. E aí eles colocaram na terra, ela germinou e deram continuidade. Então isso aqui é uma genética de... Mas o que que é isso? É um feijão? É um feijão. Mas onde foi? Na América Central que eles encontraram isso? Eu não sei onde foi. O site que da onde a gente comprou é dos Estados Unidos. 1500 anos? 1500 anos e ele estava viável ainda. Ficou guardado, né? Que é a natureza, né? Eu tô aqui fazendo... Que tecnologia é essa? Será que isso é possível, cara? 1500 anos? Não, se conserva a semente de feijão, será que não conserva uma pessoa também? Então. Tem esse aqui. Esse outro. Que legal, cara. Você tá misturando tudo, né? Eu tô. Joga tudo no mesmo saco, eu gosto disso. Faz uma muvuca. Não fica dá separadinho. Uma florzinha, coisa mais linda. Flor? Ele dá uma flor. Mas é um feijão, né? É tudo feijão esse. Tudo feijão, tá. Esse é lindo. Esse é o mais bonito de todos. Esse aqui produziu pouco, a gente não comeu ainda pra saber se é bom também, mas ele é lindo, né? Cara, quanto? Vocês gostam de feijão? Eu adoro, é minha comida favorita, cara. Carne não fala, carne ninguém liga muito não, mas arroz e feijão aqui. É ele que compra a semente, né? Então. Ah,
Olha, quanto feijão bonito, gente. Nossa, já vou aumentar a minha área de feijão lá em casa, então. Esse aqui que parece um feijão de porco, mas não é. Ele é menor, né? Mas... Todos são comestíveis, Rodrigo? Cara, eu... Não, alguns já respondeu. Alguns é uma vez só. Não, mas o feijão de porco, por exemplo, que eu já vi muita gente afirmando contundentemente que não pode comer, eu já vi pessoas... garantindo que pode comer, mas... que é só deixar de molho, como todos os feijões, na verdade, né? Todos os feijões você tem que deixar de molho. E tem uns que tem mais, outros que tem menos. Mas o que tem, assim, que pode, assim, causar algum mal, é eliminável, né? A gente experimenta, então, vai. É, você vê, se você sobreviver, você conta pros seus seguidores. Eu vou filmar eu comendo, então. Uhum. Mas, ó, vou separar... Cara, mas você tem um monte. É, acabou agora, mas é... Então, bota, bota uma meia dúzia de cada um num saquinho, já tá bom pra mim. Aqui, ó. Isso. Ô, dona Ana Paula, eu perguntei pros meninos, né? Porque eu já encerrei o vídeo, não sei, o que eu tô filmando é mais, é os extras. Uhum. Eu perguntei pros meninos o que eles diriam pras pessoas que estão ali na cidade, né? Pensando em dar esse salto quântico que vocês deram, né? E você tem alguma coisa para dizer para eles? Só que eu vou ligar outra câmera, porque esse aqui, como você fala baixinho, vai ficar baixo. É. Pera aí. Rajadinho é o de 1500 anos, hein? Não, eu vou guardar. Esse é de... Não, porque tá no vídeo. Ah, é tá verdade. Tô filmado. Tá filmado. O conhecimento tá gravando. Quer falar, Ana Paula? Ou só o seu olhar já é disso? Não, eu acho legal, assim, que aqui em São Chico a gente conheceu muita gente fazendo um movimento semelhante, apesar de, assim, cada um ter o seu interesse profissional, né, seu dom, sua arte, enfim, mas eu vejo que as pessoas, elas têm procurado se envolver mais com outras pessoas para isso, né? Então, essa semana, por exemplo, uma mulher entrou em contato comigo, oi Ana, tudo bem? Eu acompanho o seu Insta, acompanho o Insta do sítio já faz algum tempo, fico comovida com a história de vocês, sei que, e eu queria dizer que eu estou fazendo esse mesmo movimento. Olha só. Então, eu queria que você me desse dicas, sei que. Então, assim, é legal, né, quando você percebe que tem bastante gente interessada nesse caminho, né, de retorno à terra, de retorno à sabedoria, né, da natureza, né, porque acho que foi esse verde que não me fez enlouquecer, por exemplo, nessa pandemia, foi estar perto disso aqui, foi não precisar ter que colocar uma máscara toda vez que enfio o nariz para fora de casa, né, eu me sinto muito privilegiada por isso e me alegra saber que outras pessoas estão fazendo esse movimento e que elas podem se apoiar, né, umas nas outras para que isso aconteça. Por mais que não seja, né, porque aí fala, mas financeiramente, realmente, não é? A gente não pode ficar contando, né, com essa ajuda, né, dos outros, mas esse aspecto da generosidade, né, solidariedade, de conseguir ajudar de alguma forma a dar esse impulsionamento, essa coragem, falar assim, não, é possível, é possível, você pode, e estamos aqui para torcer com você, eu acho que é legal. Escuta, você falou do seu Instagram, você quer dar o seu Instagram ou vai esperar que as pessoas achem organicamente? É, o nosso Instagram Instagram das Mana, que é eu e a Mariana Rangel, é mana.artefoto. Então, mas essa é a parte da fotografia, né, do trabalho que vocês fazem. Isso, aí a gente começou agora, né, mostrando as fotos, mostrando a produção de conteúdo, e meu Insta pessoal é Ana P. Trevisan. Eu não tenho usado tanto ele, porque... Tenho ficado muito nas redes sociais produzindo para os outros. Às vezes acaba dando uma preguiçinha, assim, sabe? De cuidar do seu próprio. Mas de vez em quando aparece o tom lá, o sítio. E muita coisa, porque eu também gosto de escrever. Legal. E o do sítio, você não quer dar? O do sítio é sítio.passarim, né? Como no álbum do Tom Jobim. É, termina com IM, né? Não é INHO. E sejam bem-vindos ao nosso universo. Legal. Faltou a Mariana agora. É, essa eu chamo ela lá, vou assumir o... Ah,
Você vai assumir. É, ela tá, o moleque dormiu lá, eu assumo lá, ela vem aqui. Essa batata doce daqui? É daqui também, se eu parei pra você. Levo, lógico. Agora eu tenho batata doce roxa lá. Ah, se vocês quiserem, eu trago muda pra vocês. Bacana, seria legal. A gente andou lá na associação, tava tendo bastante esse tempo. Ela é linda, né? Eu tenho muita. A gente não muita teve aqui rama. Ainda. Ah, que legal. Tava... Aqui, como abriu esses platôs, essas coisas, já fica perfeito pra plantar. Pra plantar, batata. Ajuda a segurar um pouco. É. É. Ela cozinha mais comida, rápido, né? A roxa, ela não cozinha mais rápido que eu. Não sei. Mas é porque eu não ligo de comer até cru batata doce, dá pra comer cru. É mesmo? Então eu não presto mas atenção. Mas nunca comi ela crua? Pode comer batata doce ralada. É gostoso. É mesmo, eu vou provar, nunca comi. Experimenta. Assim, não. Rala que nem cenoura aquela. Tá. Sabe? Olha só. Bota nem sabia que podia. Dá um que, crocante que assim. Delicioso. Caramba, muito legal. Que legal. É. E deve preservar mais o teor nutricional, né? Com às certeza. Vezes a gente assa ela, fica um tempão no forno, ela fica boa, mas assim, perde muita coisa, né? Exatamente. Viu, Ana Paula, eu tava falando, se vocês quiserem ir lá em casa um dia, daí a gente faz um dia de coleta de mudas e pra vocês trazerem pra cá, porque eu já vi que tem muitas coisas que acho que vocês vão aproveitar que tem lá em casa. Ah, combinadíssimo. Tá bom? Se eu não vier antes aqui, trouxer. Não, eu acho. Pode ser, eu gostei de estar aqui com vocês. Porteiras abertas aqui, a gente gosta de trocar experiência mesmo. A vontade aqui, a gente sempre fala assim, meu, ó, tem duas fileirinhas ali na horta, se quiser, traz suas coisas para plantar aqui, sabe? A gente tenta botar o pessoal incluir, aqui né? também, sabe? Porque a gente sabe, muita gente com casa aqui não tem uma área muito grande também. Sim. Né, para fazer isso. E aí a gente quer falar, meu, ó, tá aqui disponível, se quiser, pode aparecer de tempos em tempos, planta, cuida, aprende e a gente vai aprender todo mundo junto. Agora, o Thiago falou uma coisa que eu acho que eu não gravei, que é a abundância de água que vocês têm aqui. Vocês, além de terem água para o consumo de vocês, sobra para aquele açudezinho ali e vocês ainda passam a água de vocês para três vizinhos, não é isso, Thiago? É verdade. Como é que é isso? A gente, até o pessoal veio conversar, né? A gente achava interessante que a gente tinha acabado de chegar e a gente soube, viu? Que tinha, às vezes, até era motivo de disputa. Algumas pessoas tinham, quando compravam ou vendiam o terreno, tinha que deixar um termo, alguma coisa assinada que vai continuar um fornecimento de água, uma servidão. E um vizinho nosso, quando pediu água, a gente falou pra ele que não tinha nem cabimento pedido, porque... A água não tem dono, né? Não, é uma coisa muito esdrúxula, quase absurda alguém achar que é dono de água, né? Então, a gente como uma benesse da natureza aí, a mãe natureza foi muito generosa com esse pedacinho aqui, a gente tem bastante nascente, então a gente fornece água para três vizinhos aqui, a gente fornece água para o vizinho de lá, para o vizinho da frente de cá e para o outro vizinho do lado de lá também, que não tem essa sorte de ter nascentes no terreno. Mas é uma coisa até quase que natural, assim, é um prazer, porque a gente sente genuinamente que isso se tem, assim, né? A gente não é muito dono de nada, né? Porque depois a gente vai embora e não leva nada dessa vida, né? Mas tem uma coisa que absolutamente não tem dono, é a água, né? Ela cai do céu, ela brota da terra, né? Isso aí não tem dono, né? Isso aí deveria ser um acesso para todos, né? Infelizmente, a gente sabe que não é todo mundo que tem... Ainda mais uma água especial que nem essa, né? De qualidade fantástica, né? Assim, a gente em casa cansa de beber água da torneira e não precisa nem filtrar, não precisa de nada, né? É um... Legal. Então, um prazer compartilhar, é um luxo, né? Thiago, eu só posso dar os parabéns pra vocês com essa atitude, viu? Fico até emocionado de ver gente com esse pensamento e agindo, né? Conforme isso que acredita. É, isso legal. É legal. Vamos falar com a Mariana, então? Vamos lá. Rodrigo já levou minhas coisas, né? Acho que e sim. Olha o que nós ganhamos de presente. Sementes e uma rapadura. Linda, olha. Que coisa mais linda. Cor dessa rapadura. É, esconde do Rodrigo, senão ele acaba antes. Ah, é? O Rodrigo é o mais feroz. Ele então. Ama. Então ele não quis comer na frente da câmera. Eu falei pra ele dar uma ruim sem graça. Ele ficou inibido. Ai, difícil. Não tenham medo de entrar nesse túnel aí da mudança, de pisar em terreno desconhecido, de sair da zona de conforto. Acho que mais do que nunca, ainda mais hoje em dia com tanta tecnologia, né, a possibilidade de ficar um pouco mais distante, talvez. Não tenham medo e mergulhem.